E senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo pro canal e trazendo o que vocês mais amam, os famosos patches para games de futebol. E o que eu trago hoje é o máximo do máximo que um game de futebol já chegou na atualidade. Não tem EAFC 25, não tem eFootball que bata de frente. Vocês estão vendo aí na tela a nova atualização do Super Patch Goggles para PES 2021. Essa versão aí tem opção que já tem o jogo junto pra galera que não tem, e vocês estão vendo o novo mod gráfico em 4K. A iluminação do PES, que já era incrível, com esse novo mod ele deixa absurdamente ultra realista. Vocês podem ver as faces dos jogadores, está muito mais viva, e essa nova atualização, que é a versão 6.0, tá com mais narradores, mais narrações, mais adição de fala. Ao todo são 23 tipos de narradores brasileiros para você colocar a hora que você quiser no seu game e nunca enjoar daquela narração. Vale lembrar que o que eu mostro para vocês é o patch, mas a galera que curte e tem um PS4 ou PS5 tem também nesse único link aqui da descrição o Option File. E falando em link na descrição, é por ele que você também adquire o Goggles Patch, esse super patch para PES 2021. Galera que também não tem o jogo, tem opção de jogo também, e você vai ter o ultra realismo de um game de futebol. Se você está conhecendo o canal por agora, seja muito bem-vindo, já se inscreve, ativa o sininho e me siga, cara, aí nos outros vídeos para vocês verem as séries que eu trago aqui do canal jogando esse patch e vocês ficarem de queixo caído com a qualidade gráfica. Nesse vídeo a gente vai ver várias novidades, vamos ver os times atualizados, vou mostrar algumas faces, alguns uniformes e muito mais. Os estádios eu não vou mostrar porque senão vai ficar gigante, mas são 1000 estádios e, cara, qualquer do Brasil aí que você imaginar tem aqui. Desde um time lá da Série C, os caras fizeram estádio pra ele também. É incrível. Mostrando rapidamente todas as ligas que estão disponíveis aqui no patch. Tem pra Master League, tem pro Rumo ao Estrelato, pra você se divertir da melhor maneira. Foco aí também no Brasil, né? Brasileirão Série A e Brasileirão Série B, todinho 100% atualizado, com até 9 combinações de uniforme para cada time e ainda todos os elencos e uniformes atualizados. Vale lembrar que a versão do Option File só tem o principal uniforme de cada time, porque é o máximo que os consoles suportam. O que eu estou mostrando aqui é a versão do PC do patch que eu falei para vocês. E tem vários times brasileiros também, além da Série A e Série B. São times que estão na Série C, Série D, até times sem divisão. Quem quiser ver com calma, pausa o vídeo. Tem mais ligas aqui para baixo. Quem curte aí o Cristiano, o Neymar, tem a Liga Árabe naquele esquema. Tem a Champions League Asiática, tem campeonato até japonês. Seleções, cara, além de outros clubes aí, ó, que estão presentes sempre no Mundial de Clubes. Além disso, as seleções europeias, africanas, da América Central e do Norte, da América do Sul, todas as 10 que disputam aí as eliminatórias para a Copa, tem as seleções da Ásia e Oceania e outros clubes da América. Até o time do Messi tá aqui, ó. E, manos, eu vou mostrar mais os times brasileiros, a face de brazucas, mas mostrando também que os times europeus estão todos atualizados, os times aí com face. Olha só o Yamal aí no Barcelona, muito incrível. Mas se bora, mostrando o time do Furacão, eu não vou ficar pegando cada jogador como eu sempre mostro, eu tô passando aqui rapidinho para vocês analisarem que do primeiro goleiro ao quarto goleiro, do melhor atacante ao pior atacante, todos eles, literalmente todos os jogadores de todos os times aqui do Brasileirão estão com sua face realista, e os caras que têm tatuagem também estão no esquema. Dá uma ligada aí no Mastriani, cara. E os times todos, obviamente, atualizados no momento que eu tô gravando. Se você estiver assistindo esse vídeo com um tempo depois, daqui um mês, daqui dois meses, fique sabendo que sim, também vai estar atualizado, uma vez que você adquire o patch e tem mais meses de futuras novas atualizações totalmente de graça. E os caras costumam atualizar de 10 em 10 dias, então, mano, é mamão com açúcar. A versão do Option File, você pode clicar aqui no link e analisar como funciona o sistema.
que eu tô mostrando aqui é mais o pet, como eu disse. E mostrando mais alguns jogadores agora do Furacão também pra vocês verem. Olha só o Otávio, cara. Muito real. Olha o Hulk, o Paulinho. Cara, todos os times, todos os jogadores. Mas não vou mostrar muitos, porque senão tu sabe, o vídeo vai demorar pra caramba. Mas passando aí por jogadores do Bahia, deem pausa caso vocês queiram analisar o uniforme. Todos eles estão atualizados no momento que eu estou gravando. E como eu disse, se você estiver vendo o vídeo depois, eles já vão estar atualizados também. Falando em uniforme, o do Corinthians atualizadíssimo, já com esportes da sorte ali. Os caras estão com o braço tapando o patrocínio, mas tá tudo atualizado. Olha só o penteado do Yuri Alberto, os caras fizeram, né? Atualizaram o novo penteado dele. É um outro detalhe, um outro benefício desse patch, porque o jogador na vida real, ele muda o penteado, os caras mudam também. Estão sempre atualizando as faces. E como vocês podem analisar, todos os jogadores têm as suas faces, jogadores tatuados, aquele esqueminha, os uniformes com esse novo mod gráfico tão mais realistas, tão com uma cor mais viva, né? Ah, o brilho do patch parece que tá brilhando mais, tá mais nítido também, e aquele realismo. E lembrando também, mais uma vez, como eu sempre falo, o YouTube infelizmente tira a qualidade do vídeo. O que vocês estão vendo aí não é um décimo do mod gráfico que tá aqui. É só você comprando realmente e instalando no seu PC para testar. E qualquer dúvida que vocês possam ter aí em relação ao patch, pode me chamar lá no Instagram, nesse único link também tem o meu Instagram. Qualquer dúvida, manda por lá que eu explico, seja desse patch, seja do Option File, seja de qualquer outro patch que tá aqui na descrição. Inclusive tem o patch para EA FC 24, tem o patch com PES 2017, já vai com o jogo 100% atualizado. Pra galera que tem um PC ou um notebook mais fraco, tem o patch também 100% atualizado com o jogo do PES 2013, né? Considerado um dos melhores patches da história, um dos melhores jogos da história. Mostrando mais algumas faces de outros times aqui, o Internacional, nos detalhes para vocês darem aquela analisada. Olha só o Alan Patrick, muito maneiro. O Juventude, muita gente às vezes nem conhece os jogadores do Juventude e imagina, imaginam que eles vão estar com face genérica. Não, mano, nesse patch não tem dessa. Todos eles, do primeiro ao último jogador, do mais importante ao menos importante, todos estão atualizados com suas faces e os uniformes também. Time do Palmeiras ali naquele esquema muito maneiro também, até o logo ali de campeão brasileiro do ano passado. Time do Red Bull Bragantino, goleiro Clayton, Luan Cândido, Lucas Cunha, o Bruninho, o Vitinho, o José Andrés Hurtado. E olha aí abaixo, o São Paulo, cara, o Wellington Rato, tatuado também, Pablo Maia, o Rodriguinho, o Patrick Lanza, o Galopo e por aí vai. Olhando mais abaixo, o time do Vascão da Gama, Léo Jardim, uniforme lindo do Vasco, sempre elogio, seja do goleiro, seja dos jogadores da linha. E aí, ó, Pumita Rodrigues. E obviamente, cara, o Coutinho já tá aqui, pra galera que às vezes imagina que não, ele tá aí, tanto assim no patch quanto no Option File. Mostrando os jogadores aí do Vitória também para vocês analisarem. O uniforme do Vitória, lindão também, rubro-negro baiano. E os jogadores, como eu mostrei, todos, cara, todos estão com face. E os tatuados também. E quando muda de penteado, os caras mudam também. É incrível. Ai, vale lembrar, mano, que pros times também da Série B, todos eles têm face. E se você jogar Master League ou rumo a Estrelato, vai estar naquele esqueminha, cara. Os jogadores também vão estar todos atualizados. E na Série A e Série B, na Master League, você é rebaixado, você sobe pra primeira, tem toda aquela atmosfera. Só dando um exemplo, se você quiser jogar a Liga Belga, olha só o que você vai disputar: Mundial de Clubes, Champions League, Europa League, Supercopa, a Copa da Bélgica e o Campeonato Belga. Isso aí é com qualquer liga que você iniciar sua Master League, seu rumo ao estrelato. Obviamente a galera que curte mais futebol brasileiro, ó, fica sabendo que tem Copa do Brasil, tem Libertadores, tem Mundial de Clubes. E para quem curte Sul-Americana, também tem a opção de adicionar Sul-Americana ao modo Copa.
E falando em modo Copa, tem a UEFA Euro 2024 que terminou, tem a Champions para você jogar direto, Europa League, Libertadores, Champions Asiática, inclusive também tem todas elas aí que eu tô mostrando aqui, ó, a Copa do Mundo 2026, Copa das Nações Africanas, isso aí tem tudo na Master League, a Conmebol Copa América 2024, a Copa da Ásia, e aqui, mano, você escolhe a Copa que você quiser para adicionar onde tá Copa América, e eu escrevi o nome, na verdade é sul-americana, mas dá para você colocar essas outras competições. Você consegue adicionar o modo Copa onde fica a Copa Konami, que eu mostrei ali, tava escrito Copa América. Você consegue adicionar o Campeonato Carioca 2025, a Champions League para você jogar direto, o mata-mata se você quiser, a Copa América, Copa do Brasil se você quiser, Copa do Mundo, tudo para você jogar no esquema que você mesmo organizar. E além do Carioca, ó, tem o Paulistão e a Sul-Americana, como eu falei, além do Mundial de Clubes. Aproveitando e mostrando para vocês os 23 modos para narradores. Tem o André Reine, tem o Kleber Machado da Globo, ele do Prime, tem também o Kleber Machado do SBT, Everaldo Marques, o Fefux do Brasileirão Série B da Gold também do Campeonato Saudita, o Galvão Bueno 3.1, Gustavo Villani, o Jader Rocha, o Marco de Vargas, o Milton Leite, Nivaldo Prieto, Paulo Andrade, galera curte bastante, o Paulo Andrade também da versão da ESPN e da versão do Premier, além da Renata Silveira, esse muita gente não curte, né, narração feminina, alguns até curtem, tem o Rogério Vogan, tem o Theo José. E além disso, tem o modo multinarradores. Para quem não conhece, é o modo onde cada competição vai ter um narrador diferente. Você pode fazer essa instalação e a cada competição que você jogar na sua Master, no seu rumo, ou em modo de Copa, modo de Liga, vai ter um narrador específico para aquela competição. Vale lembrar também que no modo Liga, você pode jogar a Liga do Continente que você quiser, inclusive Série A, Série B, e os caras estão sempre adicionando, sempre inovando e estão criando aí também, ó, a Série C. No modo Liga você joga a Série C do Brasileiro. Mostrando aqui rapidinho para vocês, apertando a tecla espaço do seu teclado no pet, você tem várias opções. Você consegue escolher o placar do jogo que você quiser, seja da Globo, seja de qualquer outro canal. E caras, você adiciona, você mexe em várias coisas através disso. Fique tranquilo que tem tutorial de instalação e você não vai se perder, além de ter suporte via WhatsApp para quem compra por esse link aqui da descrição. Você também consegue adicionar vários tipos de bola de todas que existem hoje dos campeonatos e seja de bolas antigas também. Você quer a bola do Pelé? Não entendam mal, a bola lá de 1958 também tem, cara. Você muda aí também a roupa dos árbitros, o estilo dele, lembrando também que os árbitros têm sua face real, assim como os árbitros brasileiros têm vários aqui no pet. E narradores eu já mostrei, agora mostrando para vocês alguns dos treinadores. São 166, vocês estão vendo alguns que já até foram pro saco, o caso do Maradona, outros que nunca foram treinadores, como é o Romário. Ah, mano, mas tem muito mais. Tem os treinadores aí da Série A, os treinadores da Série B, treinadores das principais ligas europeias, de ligas sul-americanas. Olha só o Marcelo Galardo aí para vocês verem, o Pochettino. Vocês estão vendo que eles estão com um agasalho feio, né? Uma roupa feia. Mas aí vamos supor, se você quer começar uma série com o Corinthians, olha só como fica. Você aperta na tecla espaço e seleciona de acordo como tem o tutorial, pode ficar tranquilo que é super fácil. Olha só a Master League Pro. Tô aqui no Brasil, vou selecionar o Corinthians. Tem times de Série A, Série B e até times sem divisão, como é a Master do Ibis. Selecionando essa Master League Pro, vocês já podem ver que o agasalho mudou pro do Corinthians. E seja assim com qualquer time que você escolher. E você tem a opção de escolher qualquer treinador dos mais de 160. E eu vou escolher o Ramon Dias, que no momento que eu gravo é o treinador da vida real do Corinthians. E além desse uniforme preto, você tem outras combinações. Pode botar ele com a camisa ou pode botar ele com esse agasalho mais bonito, que é o branco.
Mostrando aí o Corinthians, manos, dá uma ligada. Olha só o Ramon Dias chegando aí pro Timão, naquele esquema, os jogadores todos esperando ele. Cara, isso é com qualquer time que você escolher, botar Master League Pro ali, vai ficar insano demais. Assim também vai ser no sistema de coletiva, todas as cutscenes durante a Master League, todas no padrão do time que você escolher. Outro exemplo que eu mando pra vocês, escolhendo aí o Ibis, a Master League com o Ibis. Escolhi o Ney Franco pra ser o treinador, Ronaldinho e o irmão dele são os caras da diretoria. Tem o Mauro Shampoo também, ídolo eterno do Ibis. Vocês podem ver que até os jogadores do Ibis, todos eles têm sua face real criada aqui no pet. E se liga aí, ó, o Mauro Shampoo, mano. O limite da zoeira não para, velho. Até a Leila Pereira os caras criaram aqui. Começando uma Master com Palmeiras, fica desse jeito. As paredes cor verde, ali as fotos de títulos palmeirenses, de ídolo palmeirenses. Cadeirinha também. Também, ó, naquela conversa onde você vai planejar a temporada, a salinha naquele mesmo esquema. Cada time tem a sua com os patrocinadores ao fundo. E mostrando outro detalhe aí do pet, a combinação de uniformes. São 9 combinações diferentes para a maioria de todos os times aqui. E mostrando aí o Cruzeiro, no caso, para vocês verem. Tem combinação com o meião é azul, outra hora é branco, calção, a camisa. 3 tipos, né? Meião, camisa e calção são modificados. Imagens do Caldeirão de São Januário. Isso aí, mano. O estádio também tem na versão do Option File, né? Esses estádios são os originais pro Option File. O que tem 1000 estádios é apenas o patch, obviamente, uma vez que os consoles não têm suporte para adição de outros estádios. Mas, ó, se liga, cara. Todo gramado, todo o jogo que você for fazer vai ter essa qualidade gráfica, esses gráficos lindos, maravilhosos, mesmo com o YouTube tirando a qualidade deles aí no vídeo postado para vocês. Vocês podem ver também, analisando os gramados, ó, tem falha. Aqui, ó, onde eu tô passando nesse momento, tá ligado, ó? Tem falhas nos gramados, onde os caras colocam areia. Isso aí, mano. Todos os estádios brasileiros que têm essas falhas, os caras colocam. E vai passando o tempo da partida, essas falhas até aumentam. E essa câmera eu curto bastante, mas se você não curtir, tem a opção de você trocar, obviamente. E vamos pegar essa com o Coutinho pra bater no rebote. É bola na rede! O Vascão da Gama sai na frente com o gol do Adson. Um chute ali maneiro do Coutinho. É isso aí, mano. Goggles Pet. Melhor pet para PES 2021. Primeiro link na descrição para quem curtir. Lembrando que tem que ser a partir desse link para você ter direito a tutorial de instalação, suporte via WhatsApp e poder tirar dúvidas diretamente comigo lá no meu Instagram. Vamos ficando por aqui, mano. Adquira aí outra opção de pet caso o seu PC não aguente. Tem um pet para PES 2017, PES 2013. E clicando nesse link e indo lá para a opção, vai ter o vídeo mais recente que eu fiz, ou pelo menos um dos vídeos que eu fiz mostrando esses outros patches. E qualquer dúvida, como eu disse, me chama lá no Instagram. Galera do Option File também, do PS4 e PS5, tá aí no esquema. Vamos ficando por aqui, tamo junto sempre e até a próxima!